Após a suspensão pela presidenta Dilma da distribuição para 6 mil escolas brasileiras do polêmico kit anti-homofobia produzido pelo MEC, um senador da oposição pretende, através de ações judiciais, ressarcir aos cofres da União os milhões de reais que foram gastos, já que o material estava pronto, responsabilizando principalmente o ministro da Educação, Fernando Haddad, pelo desperdício de dinheiro público. O assunto é deveras polêmico, visto que o material ficou conhecido como kit gay. Seria composto por 3 vídeos e um guia de orientação aos professores. Os vídeos, com duração de 5 minutos, enfocariam transexualidade, bissexualidade e a relação entre duas meninas homossexuais. A situação é tão questionável que chega a abrir espaço para a elaboração do kit fêmea, kit macho e assim por diante. Isto é o Brasil dos companheiros, que chega a ser lamentável em certas situações.